Aqui daremos início à subida do Aleixo. São cerca de 30 a 40 minutos de subida até a toca. E logo em seguida pegaremos aí a parte plana da trilha, sentido ao cachoeirão por cima. Lugarzinho massa, ó. Vou contemplar aqui a beleza, ali embaixo, ó. Veja só que beleza. E aqui tem uma toca. Se descansar aqui na sombra. Vou colocar o massa até para acampar. Salve galerinha, bom dia. Vinícius falando aqui. Hoje estamos em Vale do Pati. Estamos indo aqui pela trilha do Aleixo, sentido ao Cachoeirão. Nós vamos fazer hoje partir de um dia. Nós vamos tentar conhecer aí o máximo possível de atrativos aí hoje. E o primeiro será Cachoeirão por cima. Depois vamos descer sentido a Cachoeira dos Funis. E depois vamos fazer Morro do Castelo. Tudo isso em um único dia e depois retornar aqui pelo Aleixo novamente. É muito puxado, né? Fazer todo esse percurso em um dia só. Eu recomendo a todos fazer para dormir, porque nossa caminhada aqui é um pouco puxada, mas a gente vai. O tempo tá curto, na verdade. A gente vai tentar fazer isso em um dia aqui. Vai embora hoje. Eu recomendo vocês virem com mais tempo para conhecer todo o Vale do Pati aí. Tem mais outros atrativos. Tem ainda aí o Cachoeira do Calixto, Cachoeirão por baixo, Poço das Árvores. Tem lá o Pati de baixo, lá aquela parte do Seu Eduardo, Domingos. E tem lá sentido a travessia da Serra do Império. Tem Andaraí. E lá próximo Andaraí tem a Cachoeira do Ramalho. Então, galera, hoje a gente tá meio corrido aí, sem tempo. E logo mais a gente chega ali na Cachoeira, Cachoeirão por cima. Beleza? Então, para quem não fez o Pati ainda e pretende fazer a primeira vez, eu recomendo ir pela travessia pelo Beco. Já fica ali, já próximo a ficar praticamente dentro ali do Guiné. Você vai pegar o trecho sentido aqui a Serra do Esbarrancado. Lá tem um local chamado Beco, que é onde deixa o carro. O carro pode deixar lá sem problema algum, é seguro o local. Ninguém mexe, sério mesmo. E lá você também faz uma subida bem tranquila, subida bem calma, é curta e leve, né? A do Aleixo também é leve. Mas quem tá indo a primeira vez aí, sugiro ir por lá. Também pela estrada lá é mais fácil chegar lá, certo? Agora quem tá subindo e já quer no mesmo dia na ida fazer Cachoeirão, aí eu recomendo fazer aqui pelo Aleixo. A travessia pelo Aleixo sai próximo à trilha do Cachoeirão por cima. Beleza? Até mais, logo mais eu mando mais novas dicas aí daqui do Vale do Pati. Valeu, galera. Tchau, obrigado. Galerinha, estamos aqui já chegando aqui no Cachoeirão por cima. Já dando aqui 2 horas e 30 minutos, mais ou menos, vindo aqui os Aleixos. Tá dando aqui nesse exato momento cerca de quase 9 km de trilha. Estamos chegando aqui no Cachoeirão por cima. Veja que beleza aqui, ó. O local é muito top. E olha que cenário. Nós estamos aqui, ó.
que é conhecido aqui como o primeiro mirante do Cachoeirão por cima. Logo mais nós vamos lá no outro mirante, onde tem aquela famosa pedra. Hoje está tendo pouca água, mas continua bonito aqui ainda. Veja que local bonito. Cachoeirão por cima. Veja que beleza. Aqui é o primeiro mirante. Daqui a pouco a gente vai no outro ali. Aqui nós temos dois poços. Tem aquele ali embaixo. E temos o outro poço aqui também, ó. Que ele tem até o formato de um coração. Vocês conseguirem ver aí. Depois de cerca aí de quase 3 horas, nós fomos ali no primeiro mirante do Cachoeirão por cima. Estamos chegando aqui agora no segundo mirante, o principal do Cachoeirão por cima. Vou mostrar para vocês aqui que beleza, local bonito. Veja que da hora aqui o local, onde tem essa pedra aqui onde a galera tira foto. Aqui dando cerca de 9 km ainda, vindo pelos Aleixos. Aqui nós vamos ainda para Cachoeira dos Funis e Castelo. Valeu, tchau, obrigado. Cachoeirão por cima, Vale do Pati. Essa é a cachoeira que possui 280 metros de queda, com altitude máxima de 1.304 metros, sendo a segunda maior cachoeira da Chapada Diamantina. Ela fica atrás apenas da Cachoeira da Fumaça, com seus 360 metros. É nesse local que possui a famosa e conhecida Pedra do Cavalo, que é onde as pessoas tiram aí essa foto, fazem filmagens. E você, já se inscreveu no canal? Já deixou aquele like maroto? Vai lá e se inscreva, acompanhe nossa jornada. Você se inscrevendo motiva a gente demais, então por favor, faça isso, beleza? Tamo junto. Pessoal, boa tarde. Chegamos aqui já nas quedas da Cachoeira dos Funis. Nesse momento nós já andamos aí 17,5 km. Agora são 12h20. Nós ainda vamos subir o Morro do Castelo ainda hoje e ainda retornar para a cidade de Seabra ainda hoje. Nós vamos voltar pelo Aleixo, quando a gente deixou o carro. E aqui, galera, nós estamos na Cachoeira dos Funis, uma das quedas principais. Vou mostrar para você a outra logo após lá embaixo, certo? Veja que beleza a cachoeira ali no fundo.
Chegamos aqui na outra queda da cachoeira de Sunis. Aqui é um local ótimo para tomar banho. É uma das quedas mais bonitas das cachoeiras do Funis. E nós estamos aqui já a cerca de 17,5 km aí de trilha. Em um dia só aí. Fora ainda que tem cachoeira, tem o Morro do Castelo. Temos ainda que voltar para casa ainda no mesmo dia. E aqui é um local bom para tomar banho. Cachoeira do Funis aí, galera. Top, hein? Galerinha, subindo aqui ainda, Morro do Castelo. Vamos passar aqui pelo primeiro mirante aqui ainda. Não é no topo ainda, mas aqui nós temos já uma bela de uma imagem. Subida muito top. Vale a pena cada momento aqui nesse lugar. Show de bola aqui, viu? Pessoal, aqui a gente está completando aqui cerca de 20 km, com agora são 2:30 da tarde. Aqui a gente só vai dar um pulo ali em cima, no Morro do Castelo. Não adiantar aqui, senão chega lá tarde. Cansativa aí a subida. Estamos aqui na entrada da Gruta da Lapinha. É no topo aqui da Morro do Castelo. Mas aí nós vamos ainda adentrar aqui na dentro da gruta para acessar o outro mirante. Vamos lá. Turma, chegamos aqui no mirante do castelo. Cerca de 20,6 km. Hoje já fizemos, saímos do Aleixo, fizemos cachoeirão por cima, Cachoeira dos Funis, e aqui agora Castelo. Estamos aqui agora, ó, no mirante do Castelo. Uma bela visão aqui de cima, ó, muito top, compensa muito a trilha vir aqui. Quem vem no Pati não pode deixar de conhecer aqui o Morro do Castelo. A gente ali embaixo passa por uma gruta. Recomendo a todos que aproveite bem aí a paisagem, beleza? Ali embaixo é a cachoeira do Calista. Não deu dessa vez para ir, mas é uma cachoeira muito bonita também. Recomendo a todos virem. Quem vier aí, estiver hospedado na prefeitura, é uma ótima trilha também para ir. Galera, pedi um apoio aí de vocês para se inscrever no canal. Deixa o like. Compartilhe o vídeo a todos aí, que curte aí. Vale do Pati de um dia, beleza? Qualquer dúvida pode estar me perguntando aí
embaixo aí no chat. Pode me procurar aí no Instagram nosso. Instagram Sou Chapadeiro. Beleza? Valeu, obrigado. Próximo domingo vamos ter novos vídeos aí, beleza? Galerinha, chegando aqui agora no estacionamento do Aleixo. Deu aí 32,62 km de trilha. Chegamos aqui às 20 horas da noite. E agora vamos partir para Seabra. Valeu, galera. Muito obrigado aí. Curta o vídeo, compartilhe e nos siga. Valeu, tchau.